Amigos do meu canal no YouTube, a 13ª questão do IME 2015, prova de matemática, parte objetiva, fala de um trapézio retângulo de bases A e B com diagonais perpendiculares. Vamos dizer que essa aqui é a base A, essa aqui é a base B, vamos traçar as diagonais. Ele quer que a gente considere que as diagonais são perpendiculares. E pede que a gente determine a área do trapézio, em função, evidentemente, como você enxerga aí, de A e de B. E aí, o que é que a gente pode fazer? Observe o seguinte, para calcular a área de um trapézio, todos nós conhecemos a fórmula. A área vai ser dada como o quê? Base maior mais base menor vezes a altura do trapézio, tudo isso sobre 2. Então, observando os itens, você percebe que o que falta para a gente é a altura. A altura do trapézio. Como fazer? O que fazer? Observe o seguinte. Quando você coloca esse ângulo de 90 graus aqui, surge um triângulo retângulo aqui embaixo. Esse ângulo, digamos que é alfa, esse ângulo, digamos que é beta. Observe esse triângulo retângulo aqui maior, porque esse ângulo aqui é de 90 graus. Então, esse triângulo aqui é um triângulo retângulo. Nele, você vai me dizer que esse ladinho aqui, esse cateto, na verdade, é a altura do trapézio. E a tangente do beta vai ser o cateto oposto, que é a altura do trapézio, sobre o cateto adjacente, que é A. Beleza? Só que aí, o que eu posso fazer mais? Observe que eu posso traçar aqui, ó, um segmento aqui perpendicular à base maior, saindo desse ponto. Então, o comprimento dele é H. Observe que esse pedacinho aqui, ó, mede B daqui para cá, porque vai ser a projeção ortogonal desse segmento aqui de cima. Então, aqui mede B. De maneira que a tangente do alfa vai ser quanto? Cateto oposto, que também é H, sobre cateto adjacente, que mede B. Só que, meu amigo, alfa e beta são ângulos agudos aqui de um triângulo retângulo. Então, a gente sabe que a tangente do alfa é o inverso da tangente do beta. Alfa e beta são ângulos complementares. A tangente do alfa é o inverso da tangente do beta. Então, isso te permite escrever que H sobre B é igual ao inverso desse aqui, ou seja, A sobre H. Isso te permite fazer o seguinte, H ao quadrado igual a A vezes B. Então, meus amigos, H é a raiz quadrada de AB. É claro, H é um número positivo, não poderia ser menos a raiz quadrada de AB. Então, é mais a raiz quadrada de AB. Ou seja, o H a gente pode trocar aqui, ó, por raiz quadrada de AB. É por isso, meus amigos, que o item correto é o item C. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Eu espero que ele tenha sido útil para vocês. Se esse vídeo foi útil para vocês, cliquem em gostei, adicionem aos seus favoritos, deixem comentários para incentivar a produção de novos vídeos. A gente fica por aqui, um abraço e até a próxima. Tchau!